Que a paz do Senhor Jesus esteja com você. Que a presença de Cristo ilumine cada coração neste momento de oração, trazendo serenidade, proteção e luz para a sua vida. Que este instante seja um refúgio de fé, onde sua alma possa descansar nos braços do Pai Celestial. Se esta oração falar ao seu coração, inscreva-se no canal para continuar recebendo palavras de fé e consolo. Deixe nos comentários o seu pedido de oração, pois estaremos orando por você. E compartilhe esta mensagem com pessoas queridas, para que mais vidas sejam alcançadas pela graça de Deus. Vamos agora nos recolher em espírito e elevar nossos pensamentos ao Senhor. Pai amado, Senhor de misericórdia e justiça, nos colocamos agora diante da Tua presença, guiados pela luz do Salmo 26. Tua palavra nos revela a firmeza de um coração íntegro, que busca a Tua verdade e recusa se sentar à mesa dos enganadores. Neste momento, Pai, queremos nos refugiar em Ti como nosso escudo espiritual contra toda fofoca, inveja e mal olhado. Sabemos que o mundo pode ser um lugar de julgamentos ocultos, de palavras lançadas como flechas silenciosas, de olhares carregados de inveja e intenções maldosas. Mas também sabemos, Senhor, que nenhum mal prevalece diante da Tua justiça. Por isso, declaramos com fé: nossa confiança está em Ti, nosso coração está firmado na Tua palavra. Assim como Davi, Te pedimos, examina-nos, Senhor, e prova os nossos pensamentos. Sonda os nossos corações, purifica nossa mente e guarda nossas emoções. Livra-nos, ó Deus, daqueles que agem com falsidade, daqueles que espalham discórdias e alimentam fofocas. Que nenhuma palavra maldosa encontre abrigo em nossa alma. Coloca um muro de proteção ao nosso redor, Pai. Que cada olhar carregado de inveja seja neutralizado pela Tua luz. Que cada intenção de nos ferir seja desfeita pelo poder do Teu amor. Que todo espírito de intriga, maldade ou julgamento seja dissipado pelo Teu Espírito Santo. Senhor, que possamos andar em integridade, como nos ensina o Salmo 26. Que nossos pés não se desviem do caminho da retidão, que nossa língua não se contamine com palavras vazias e que nosso coração permaneça em paz, mesmo quando formos alvo de acusações ou olhares maliciosos. Que a nossa confiança seja sempre maior do que o medo. Que a nossa fé brilhe mais forte do que qualquer escuridão ao nosso redor. Pai, também Te pedimos sabedoria. Sabedoria para discernir quem se aproxima com verdade e quem se aproxima com intenções ocultas. Sabedoria para reagir com mansidão e não com vingança. Sabedoria para não alimentar fofocas, para não devolver o mal com o mal, mas para sermos instrumentos da Tua paz. Senhor, sabemos que quando nos aproximamos mais de Ti, quando buscamos viver em verdade, algumas pessoas se incomodam. Sabemos que a luz incomoda aqueles que estão nas trevas. Por isso, enfrentamos invejas, enfrentamos olhares de reprovação, enfrentamos a malícia de quem não entende a nossa fé. Mas mesmo diante dessas lutas, escolhemos permanecer firmes em Ti. Tu és o nosso refúgio, Senhor. Tu és o nosso escudo invisível. Tu és aquele que guarda nossa entrada e nossa saída. Tu és quem peleja por nós em silêncio, mesmo quando não vemos. Por isso, nesta oração, colocamos diante de Ti todos os ataques ocultos, todas as palavras proferidas contra nós, todos os sentimentos alheios que tentam nos desestabilizar. Clamamos pelo Teu livramento, Pai. Que toda armadilha montada contra nós seja desfeita. Que toda maldade lançada contra a nossa vida volte ao remetente como nada. Que toda fofoca seja silenciada, que toda inveja seja anulada, que todo mal olhado perca seu efeito diante da Tua presença. Senhor, nesta hora tão sagrada, nós Te pedimos que fortaleça nosso espírito para que não sejamos abalados pelas críticas disfarçadas de conselhos, pelas palavras revestidas de falsidade ou pelas atitudes encobertas por intenções duvidosas. Sabemos que nem sempre os ataques são diretos, e muitas vezes vêm de onde menos esperamos. Por isso, queremos estar vigilantes, mas nunca amargurados. Queremos estar atentos, mas sempre em paz. Queremos guardar o nosso coração, mas não trancar o amor. Ensina-nos, Pai, a permanecer firmes mesmo quando o ambiente se torna pesado. Que a Tua presença seja o nosso equilíbrio quando sentirmos que estamos cercados por olhares que não nos desejam bem. Que a Tua paz seja nossa armadura contra as energias negativas, contra os sussurros venenosos, contra as intenções escondidas nas entrelinhas das atitudes alheias. Livra-nos também, Senhor,
de nos tornarmos aquilo que combatemos. Que jamais retribuamos fofoca com fofoca, inveja com inveja, julgamento com julgamento. Que o nosso testemunho fale mais alto que qualquer defesa. Que as nossas atitudes calem as bocas sem que precisemos levantar a voz. Que a nossa vida reflita a tua presença, e que a tua glória sobre nós seja maior do que qualquer palavra contrária. Coloca sobre nós, ó Deus, um manto de discernimento. Que saibamos nos afastar com sabedoria quando for preciso, sem carregar rancor. Que possamos reconhecer quando alguém se aproxima com falsidade, e ainda assim mantermos um coração limpo. Que não nos deixemos contaminar, mesmo em ambientes contaminados. Que sejamos luz onde há sombras, e serenidade onde há ruídos. E se houver alguém que tenta nos atingir com inveja, com maledicência ou com o mal olhado, que essa pessoa seja tocada pela tua misericórdia. Que em vez de desejar o nosso mal, ela passe a desejar o teu bem para a vida dela. Que todo espírito de competição, de comparação ou de vaidade seja desfeito em nome do teu amor. Que a inveja se transforme em admiração e a maldade em arrependimento. Senhor, guarda também os nossos pensamentos. Não permita que a dúvida gerada por comentários maldosos tome conta da nossa mente. Não permita que a insegurança provocada pela crítica nos paralise. Não permita que os olhares tortos nos desviem do propósito que o Senhor plantou em nós. Que sejamos como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, firmes, frutíferas, alimentadas diretamente por ti. Te pedimos que todo plano de confusão, toda palavra lançada para nos desunir de pessoas importantes, toda semente de discórdia que tenha sido jogada em nossos relacionamentos, seja agora desfeita. Que haja restauração onde houve mal-entendidos. Que haja verdade onde houve engano. Que haja perdão onde a fofoca tentou destruir. Sabemos que o inimigo age muitas vezes por meio da língua daqueles que se deixam usar, por meio da inveja que cresce em corações feridos, por meio do olhar que tenta nos desanimar. Mas maior é o Senhor, e maior é o propósito que temos contigo. Não caminhamos sozinhos. Temos um Deus que sonda e conhece tudo. Um Deus que não dorme, que não se distrai, que não se cala diante do clamor dos seus filhos. Por isso, com toda a nossa fé, te pedimos, sela a nossa vida com o teu sangue. Protege a nossa casa, os nossos projetos, os nossos relacionamentos, o nosso nome, a nossa reputação, o nosso caminho. Que nenhuma fofoca tenha força para nos atingir. Que nenhuma inveja encontre brecha em nossa alma. Que nenhum mal olhado encontre espaço em nossa trajetória. Que estejamos revestidos da tua luz por todos os lados, em todos os momentos. E se por acaso, Senhor, algum de nós já foi instrumento, mesmo sem querer, de fofoca, de julgamento ou de inveja contra alguém, te pedimos perdão. Purifica nossas intenções. Ensina-nos a guardar a nossa boca. Ensina-nos a celebrar as vitórias alheias com alegria sincera. Ensina-nos a edificar e não destruir com as palavras. Que de nossa boca saiam bênçãos, e não maldições. Que sejamos promotores da paz, não da discórdia. Queremos ser usados por ti para acalmar corações, não para feri-los. Queremos ser ponte de reconciliação, e não muro de separação. Que a nossa presença leve alívio, e não inquietação. Que onde estivermos, as pessoas sintam tua paz, tua leveza, tua presença acolhedora. Senhor, neste momento de entrega e fé, nos aproximamos ainda mais da tua presença, certos de que és o Deus que sonda os corações e conhece cada pensamento antes mesmo de ser formado. Em ti, não há espaço para engano, hipocrisia ou aparência. Por isso, viemos nos despir de toda vaidade espiritual e te pedir que nos ensines a andar com verdade e humildade diante de ti. Muitos são os que se levantam em silêncio, não com espadas, mas com palavras sutis, olhares enviesados, gestos que não gritam, mas ferem. É contra esse tipo de batalha que buscamos a tua armadura, Senhor. Não queremos lutar com as armas do mundo. Queremos ser guardados e guiados por ti em todas as situações, para que a nossa alma permaneça firme, mesmo quando nos sentimos cercados por intenções que não se revelam abertamente. Quantas vezes, Pai, somos alvo de críticas veladas, de comparações que minam a nossa autoestima, de palavras que tentam desmerecer os caminhos que o Senhor nos permitiu trilhar. Às vezes, até disfarçadas de conselhos, essas palavras carregam a semente da inveja,
tentando contaminar a nossa visão com dúvida e desânimo. Por isso te pedimos, com toda a sinceridade do nosso ser, que coloques em nosso interior um filtro divino, para que saibamos reconhecer o que vem de ti e o que vem da malícia humana. Não queremos permitir que a opinião alheia controle os nossos passos. Não queremos que a pressão dos julgamentos dos outros dite o ritmo da nossa caminhada. Queremos ouvir a tua voz acima de todas as outras. Queremos seguir firmes, convictos de que estamos sob a tua direção, mesmo que isso incomode quem não compreende a nossa jornada. Que o nosso coração não se torne refém da aceitação dos outros. Que não sejamos movidos por aplausos ou reconhecimentos humanos. Que a nossa motivação venha do alto, do chamado que o Senhor colocou em nossas vidas. Que mesmo diante de olhares que questionam o nosso valor, tenhamos a certeza de que somos preciosos aos teus olhos. E se houver momentos em que a solidão nos visite por não nos encaixarmos nas rodas de fofoca, por escolhermos o silêncio onde tantos optam pelo alarde, que essa solidão seja preenchida pela tua companhia. Que saibamos que estar contigo vale mais do que qualquer aprovação social. Que sejamos lembrados de que integridade muitas vezes caminha em silêncio, mas sempre chega mais longe. Pai, livra-nos da necessidade de nos justificar diante de toda acusação. Ensina-nos a confiar que a verdade, com o tempo, sempre se revela. Dá-nos paciência para esperar que a justiça venha das tuas mãos. Dá-nos coragem para manter a postura correta mesmo quando somos provocados a cair em armadilhas emocionais. Que a nossa resposta seja sempre a paz. Não permita que a semente da mágoa cresça em nossos corações. Ainda que sejamos feridos por palavras injustas, ajuda-nos a liberar o perdão. Que não sejamos prisioneiros do que disseram ou fizeram contra nós. Que sejamos livres para seguir adiante, com o coração leve, sem carregar os pesos que o inimigo tenta colocar sobre os nossos ombros. E se em algum momento formos tentados a revidar, a devolver na mesma moeda, que o teu Espírito nos contenha. Que possamos lembrar que fomos chamados para algo maior, que não precisamos nos nivelar aquilo que não vem de ti. Que a nossa resposta à inveja seja excelência. Que a nossa resposta à fofoca seja silêncio e frutos. Que a nossa resposta ao mal olhado seja continuar brilhando com a luz que vem de ti. Não queremos apenas nos proteger, Senhor, queremos ser instrumentos de transformação. Que nossa postura inspire outros a também se afastarem da maldade. Que nossas palavras sejam sementes de reconciliação. Que nossa presença interrompa ciclos de fofoca e julgamentos. Que onde houver intriga, possamos levar diálogo. Que onde houver ciúmes, possamos incentivar gratidão. Torna-nos fortes para não absorver o que não nos pertence. Que saibamos diferenciar o que vem para nos alertar do que vem para nos ferir. Que sejamos sábios para colher as críticas que constroem e ignorar as que apenas destroem. Que estejamos tão firmados em ti, Senhor, que nenhum veneno emocional encontre solo fértil dentro de nós. Pai de misericórdia, Deus que vê o oculto e conhece cada detalhe do que se passa em nossas vidas, nos rendemos mais uma vez diante da tua presença com humildade e entrega. Em um mundo onde a verdade muitas vezes é distorcida, onde reputações são manchadas por palavras maldosas, onde olhares carregam julgamentos silenciosos, nós clamamos pela tua proteção divina. Pedimos que se levante sobre nós como escudo poderoso, invisível aos olhos humanos, mas inabalável em sua eficácia. Há momentos, Senhor, em que nos sentimos expostos, como se caminhássemos sob olhos que desejam nossa queda, como se a nossa alegria incomodasse, como se cada passo de progresso despertasse incômodo em corações que ainda não entenderam que a vitória do outro não é a sua derrota. Por isso, entregamos a ti não apenas os nossos caminhos, mas também os nossos sentimentos diante dessas situações. Que não sejamos tomados pelo medo, que não sejamos dominados pela revolta. Que o nosso espírito encontre repouso em ti, mesmo quando a inveja tenta nos rodear sorrateiramente. Nos ensina, Senhor, a identificar a origem das energias que nos cercam. Que possamos reconhecer quando o ambiente se carrega de opressão, não para reagirmos com dureza, mas para nos recolhermos em oração. Que nosso refúgio não seja a resposta direta, mas a intercessão. Que nossa reação não seja o confronto, mas o recolhimento sábio aos teus pés. Pois é ali, no secreto, que batalhas são vencidas. É no silêncio da alma que as correntes do invisível se rompem. É na quietude do coração confiante que o teu mover acontece. E quando surgirem comentários maliciosos,
distorcendo nossas atitudes, diminuindo nosso valor, manipulando palavras para alimentar dúvidas e desentendimentos, que a nossa fé se erga acima de tudo isso. Que não busquemos explicações onde não há ouvidos dispostos a ouvir a verdade. Que saibamos quando calar, não por fraqueza, mas por sabedoria. Que aprendamos a confiar no tempo do Senhor, porque é a justiça que não depende da nossa ação, mas sim da tua intervenção. Senhor, fortalece nossa identidade em Ti. Que não nos definamos pelo que dizem a nosso respeito. Que não deixemos que os julgamentos externos nos façam esquecer do que já vencemos contigo. Que nenhum olhar atravessado nos faça esquecer o quanto fomos restaurados, perdoados e erguidos pelas tuas mãos. Que não sejamos frágeis diante das críticas, mas inabaláveis por causa da rocha em que estamos firmados. Também te pedimos, Senhor, que protejas os nossos lares desses males que caminham em silêncio. A inveja não escolhe lugar, ela pode estar presente até mesmo entre rostos familiares. Por isso, sela nossa casa com a tua presença. Que haja paz em cada cômodo, que haja unidade entre os nossos, que nenhum espírito de divisão tenha poder para penetrar nossas relações. Que o amor, a confiança e a verdade sejam o alicerce da nossa convivência. Guarda nossos filhos, nossos cônjuges, nossos irmãos, nossos amigos. Que os vínculos construídos com sinceridade não sejam quebrados por palavras plantadas em conversas destrutivas. Que saibamos blindar nossas conexões, não com desconfiança, mas com vigilância espiritual. Que o Espírito Santo nos alerte quando algo ou alguém tentar semear contenda em meio à comunhão. E que também possamos olhar para dentro de nós com honestidade. Que possamos reconhecer se, em algum momento, deixamos a inveja se infiltrar no nosso olhar sobre o outro. Se permitimos que o sucesso de alguém gerasse incômodo em vez de inspiração. Se, de forma sutil, alimentamos críticas disfarçadas de preocupação. Se usamos a linguagem da fofoca para esconder frustrações mal resolvidas. Purifica-nos, Senhor. Corrige em nós o que não te agrada. Restaura a verdade dentro do nosso coração. Que a partir de hoje, nossas palavras sejam sementes de esperança. Que nossos olhares carreguem compaixão. Que nossos pensamentos sejam elevados à tua presença. Que sejamos presença leve por onde passarmos, não por omissão, mas por decisão de sermos diferentes em meio ao caos. Que o nosso testemunho silencioso seja mais forte do que qualquer discurso. Senhor, neste instante de entrega total, depositamos diante do teu altar todas as marcas deixadas por palavras injustas, todas as feridas abertas por olhares carregados de julgamento, e todos os pesos invisíveis que acumulamos por tentarmos seguir firmes em meio ao veneno da língua alheia. Tu conheces cada suspiro silencioso de quem carrega um coração ferido, mas escolhe seguir em paz. Tu és o refúgio dos que não desejam revanche, mas sim descanso. És o abrigo daqueles que preferem o recolhimento à exposição, que preferem o silêncio ao escândalo, que preferem a verdade ante ao aplauso do mundo. Quantas vezes, Senhor, nosso nome foi citado em rodas que jamais frequentamos, em conversas que jamais ouvimos, em julgamentos onde não fomos convidados a nos defender. Quantas vezes nossa intenção foi deturpada, nosso esforço menosprezado, nossa história resumida em frases distorcidas. E mesmo assim, optamos por continuar amando, confiando, servindo. Mas há dias em que a alma se cansa, em que o coração se fecha, em que a mente se inquieta. Por isso, viemos a Ti, não apenas para pedir proteção, mas para renovar a coragem de permanecer íntegros. Que o escudo da Tua presença envolva os nossos pensamentos, impedindo que sejamos afetados pelas flechas da inveja, pelas faíscas da intriga, pelo veneno da malícia. Que o Teu Espírito, sutil e forte, seja como brisa constante em nosso interior, soprando longe de nós todo sentimento de inadequação, inferioridade ou comparação. Que sejamos curados de qualquer marca deixada pela intenção escondida nos sorrisos falsos, nos elogios vazios, nas aproximações motivadas por interesses ocultos. Pai, livra-nos da necessidade de corresponder às expectativas dos homens. Ensina-nos a viver com o coração voltado apenas para aquilo que te agrada. Que os nossos passos sejam guiados por propósitos celestiais e não por pressões sociais. Que sejamos libertos do medo de decepcionar quem nunca nos compreendeu verdadeiramente. Que a nossa liberdade esteja firmada no amor, e não na aprovação. Protege os nossos projetos, Senhor, principalmente aqueles que nasceram em oração,
aqueles que foram gerados em lágrimas, sonhados em silêncio e trabalhados com fé. Que nenhuma palavra contrária prospere contra eles. Que nenhuma inveja tenha acesso à essência do que construímos contigo. Que os olhos que nos observam com desdém não consigam enxergar aquilo que foi escondido por ti, guardado à sombra das tuas asas. Que cada plano seja selado pela tua vontade e resguardado pelo teu poder. Não nos permitas, ó Deus, reagir com dureza onde deveríamos reagir com discernimento. Que saibamos a diferença entre afastar-se por proteção e isolar-se por orgulho. Que a nossa alma permaneça leve, mesmo quando o ambiente estiver carregado. Que o nosso semblante transmita paz, mesmo que por dentro estejamos lutando contra a tristeza causada pela decepção. Que a nossa linguagem seja coerente com o teu amor, mesmo quando estivermos diante de provocações. E quando ouvirmos algo sobre nós que nos machuque, que possamos lembrar que a nossa identidade está firmada em ti. Que o nosso valor não é negociável, nem moldado pela opinião alheia. Que saibamos repousar em tua verdade, que não muda, não falha e não mente. Que sejamos capazes de ouvir calúnias sem que isso nos transforme. Que sejamos fortes o suficiente para não responder, confiando que o Senhor se levanta em nosso favor quando escolhemos a paz ao invés da vingança. Pedimos também, Senhor, que tu visites agora todos os corações que nos desejam o mal, conscientes ou não. Que tua misericórdia os alcance. Que onde houver confusão, nasça o entendimento. Que onde houver competição, floresça a admiração. Que onde houver amargura, brote o arrependimento. Não buscamos a queda de ninguém, buscamos a cura de todos. Pois sabemos que quem fere, muitas vezes, também está ferido. E que o veneno que sai da boca é sinal de uma alma adoecida. Por isso te rogamos, transforma corações, muda intenções, purifica relações. Que o ambiente ao nosso redor seja redimido pela tua presença. Que possamos ser resposta para aqueles que hoje ainda nos veem como ameaça. Que sejamos semente de paz no meio do campo tomado pela discórdia. Que mesmo em meio à falsidade, sejamos reflexo da tua fidelidade. E que nenhuma palavra plantada por malícia encontre solo fértil em nosso coração. Que sejamos impermeáveis à mentira, às distorções e aos ruídos lançados contra a nossa verdade. Que a nossa alma esteja tão firmada em ti que nenhuma crítica infundada abale a nossa confiança, nenhuma insinuação maliciosa nos roube a serenidade, nenhuma expectativa imposta nos desvie do caminho que o Senhor já traçou. Enquanto caminhamos entre pessoas de intenções diversas, que o teu discernimento esteja sempre presente, nos mostrando o que vem para somar e o que chega disfarçado para semear confusão. Que tenhamos olhos atentos não para julgar, mas para proteger o que há de mais valioso dentro de nós. Que cada decisão tomada venha do alto, e não seja moldada pela pressão do que os outros dizem ou pensam. Que o centro da nossa vontade esteja alinhado com o teu propósito e que nossa paz não dependa das circunstâncias ao redor. Quando formos confrontados por olhares de reprovação, por comentários disfarçados de preocupação, por comparações que tentam diminuir o nosso valor, que sejamos capazes de olhar para o alto e lembrar quem nos levantou. Que nenhuma voz seja mais alta do que a tua. Que nenhum olhar pese mais do que a tua aprovação. Que a verdade da nossa história, escrita por tuas mãos, prevaleça diante das versões criadas por quem nunca caminhou conosco. Toca nas nossas emoções, Senhor, para que não sejamos tomados pelo ressentimento. Não queremos cultivar lembranças amargas nem alimentar pensamentos que nos afastam da tua luz. Queremos permanecer em paz mesmo quando tudo nos convida à perturbação. Que a tua presença seja o nosso equilíbrio, que a tua voz seja o nosso guia, e que o teu amor seja a nossa resposta diante de toda provocação. Se a inveja tentar nos alcançar, que ela se depare com uma muralha de gratidão. Que onde houver intenção de desestabilizar, haja firmeza no espírito. Que onde tentarem plantar dúvida, encontrem fé inabalável. E se a maldade se levantar, que ela se quebre contra a firmeza da nossa fé. Porque maior é aquele que está conosco do que qualquer força contrária que se levante. Protege os nossos frutos, Senhor. Aquilo que temos construído com esforço, com oração, com dedicação. Que os frutos da nossa caminhada não sejam tocados por mãos impuras. Que os frutos da nossa fé não sejam roubados por vozes negativas. Que cada conquista seja celebrada com humildade, mas também guardada com sabedoria. Que a nossa alegria não provoque competição,
mas inspire outros a seguirem também o caminho da verdade. Ensina-nos a lidar com o sucesso dos outros sem ciúme, e com o nosso próprio crescimento sem orgulho. Que sejamos maduros espiritualmente para reconhecer o bem na vida alheia e para não permitir que o nosso brilho ofusque a luz dos que estão ao nosso redor. Que possamos conviver com o crescimento mútuo, com a celebração compartilhada, com a leveza de quem sabe que há espaço para todos no teu plano. Guarda também os nossos pensamentos quando a solidão bater, quando parecer que ser verdadeiro significa andar sozinho, quando o preço da integridade for o afastamento de certos grupos, de certos ambientes. Que nesses momentos sejamos lembrados de que nunca caminhamos sós, pois a tua presença é constante, mesmo no silêncio. Que o isolamento não nos conduza à tristeza, mas ao fortalecimento. Que o silêncio do mundo abra espaço para ouvirmos mais nitidamente a tua voz. E se por acaso ainda houver em nós alguma raiz de orgulho, de vaidade, de desejo de aprovação, que tu venhas arrancar, limpar, restaurar. Que o nosso coração seja puro diante de ti, livre para amar sem interesse, para servir sem holofotes, para seguir sem precisar de testemunhas humanas. Que a nossa recompensa esteja firmada na eternidade, e não nas reações passageiras das pessoas ao nosso redor. Que mesmo quando nos sentimos observados por olhos que não compreendem nossa essência, não sejamos tomados pela ansiedade de provar quem somos. Que nossa paz seja tão profunda que nenhuma necessidade de explicação roube o nosso sossego. Que tenhamos segurança suficiente em ti para caminhar sem precisar justificar cada passo, cada escolha, cada silêncio. Que o escudo da tua verdade seja o nosso abrigo constante, e que ele nos mantenha protegidos contra as intenções camufladas que, por vezes, se escondem até em gestos de aparente carinho. Sabemos que há forças que se levantam contra aqueles que vivem com o coração voltado ao bem. Há resistências invisíveis contra os que brilham sem competir, contra os que seguem firmes sem se corromper. E é por isso que te clamamos, Senhor, reveste-nos com a armadura espiritual que nos blinda da inveja mascarada de elogio, da fofoca disfarçada de preocupação, do mal olhado travestido de amizade. Que os nossos olhos espirituais sejam abertos para discernir o invisível sem perder a doçura no trato, a leveza na alma e a firmeza no propósito. Não permita que os ataques, ainda que sutis, contaminem nossas intenções. Não queremos nos tornar duros por causa das decepções, nem frios por causa da malícia dos outros. Queremos preservar a ternura mesmo diante da falsidade, a generosidade mesmo diante da ingratidão, a verdade mesmo diante da manipulação. Ensina-nos a responder com sabedoria e a agir com o teu amor, mesmo quando somos alvos de intenções distorcidas. Que a tua justiça fale mais alto do que qualquer acusação injusta, e que o teu cuidado nos envolva quando sorrisos ao nosso redor esconderem espinhos. Tu conheces, Senhor, cada pessoa que se aproxima com palavras suaves, mas que traz no coração sentimentos turvos. Tu sondas as intenções antes que se manifestem, tu revelas o que está oculto antes mesmo que chegue até nós. Por isso, confiamos a ti nossas conexões, nossas amizades, nossos vínculos antigos e recentes. Que sejam selados com a verdade e sustentados pela sinceridade. E aqueles que vierem com máscaras, que sejam impedidos de ferir, pois estarão diante do teu escudo. Que tu sejas a nossa barreira de luz diante das trevas disfarçadas de afeto. Guardas também os nossos sonhos, Senhor, principalmente aqueles que ainda estão em fase de gestação espiritual. Sonhos que não compartilhamos com ninguém, que mantemos em segredo porque sabemos que nem todos compreendem o que tu colocaste dentro de nós. Que esses sonhos sejam nutridos por tua presença e protegidos de todo olhar de desprezo, de toda palavra desencorajadora, de toda energia contrária que deseja abortar aquilo que ainda está sendo formado em fé. Fortalece nossa mente, para que não sejamos influenciados por comparações nem paralisados por dúvidas. Que a nossa força venha de ti, que a nossa confiança seja renovada diariamente, e que o nosso contentamento não esteja na aceitação de outros, mas na convicção de que estamos no centro da tua vontade. Que tenhamos a maturidade de não revidar, a sabedoria de nos calar quando necessário, e a fé suficiente para seguir mesmo quando somos mal interpretados. Quando palavras forem lançadas contra nós como pedras, que não nos esqueçamos de que fomos chamados para ser casa edificada sobre a rocha. Que nenhuma calúnia desestabilize os alicerces que construímos contigo. Que sejamos mais fortes do que as mentiras, mais constantes do que as críticas, mais profundos do que os julgamentos rasos. Que o que carregamos dentro seja sempre maior do que aquilo que tentam projetar sobre nós.
e que a tua presença envolva cada pensamento que tenta nos desviar da paz. Quando as palavras mal intencionadas ecoarem em nossa memória, quando as lembranças de injustiça se manifestarem em forma de inquietação, que sejamos acolhidos no teu colo e ouçamos apenas a tua voz. Que ela seja mais alta do que os comentários, mais clara do que as insinuações e mais firme do que qualquer juízo precipitado lançado sobre nós. Ensina-nos a responder não com a língua, mas com a conduta, não com confronto, mas com coerência, não com ira, mas com confiança na tua justiça. Sabemos, Senhor, que nem sempre seremos compreendidos. Que por vezes seremos alvo de quem não conhece nossos processos, de quem nos vê por fora, mas não entende o que enfrentamos por dentro. E é por isso que escolhemos te apresentar cada acusação velada, cada julgamento injusto, cada situação em que fomos mal interpretados. Sabemos que nada escapa ao teu olhar, que cada lágrima silenciosa é recolhida por ti, e que a recompensa daquele que permanece íntegro não falha, ainda que demore a se manifestar. Livra-nos de carregar pesos que não nos pertencem. Que não sejamos reféns de expectativas alheias nem prisioneiros da necessidade de sermos aceitos por todos. Que possamos caminhar com leveza mesmo quando nossas intenções forem distorcidas, mesmo quando nossas atitudes forem mal lidas, mesmo quando nos acusarem de sentimentos que jamais alimentamos. Que a verdade que habita em nós seja a nossa maior proteção, e que o teu Espírito Santo seja o nosso defensor diante de tudo o que não podemos explicar. Coloca em nosso caminho relacionamentos saudáveis, amizades verdadeiras, vínculos guiados por sinceridade. Afasta, com tua mão poderosa, toda ligação movida por interesses ocultos, por inveja disfarçada de proximidade, por intenções que se escondem atrás de conselhos e consolos. Que não nos falte discernimento para perceber os sinais, nem coragem para nos afastar do que nos enfraquece espiritualmente. Que a nossa mesa seja cercada por aqueles que nos edificam, que oram por nós em segredo e que se alegram sinceramente com a nossa vitória. Que a nossa boca não se torne fonte de murmuração ou julgamento, mesmo quando formos alvo da maldade. Que não sejamos contaminados pela dor a ponto de nos tornarmos semelhantes àquilo que nos feriu. Que saibamos guardar o coração com vigilância, cuidando para que nenhuma raiz de amargura crie espaço onde só deveria habitar a tua paz. Que sejamos curados de toda vontade de revidar, de provar algo, de justificar demais. Que sejamos conduzidos a um lugar de descanso interior, onde a presença do Senhor é suficiente para nos fortalecer. Nos momentos em que formos tomados pela vontade de desistir, quando o desânimo se aproximar disfarçado de prudência, quando a solidão quiser ocupar espaço em nossos pensamentos, que a certeza da tua fidelidade nos levante. Que possamos lembrar que há um propósito maior em cada lágrima contida, em cada injustiça suportada, em cada silêncio escolhido. Que o Senhor está nos preparando para algo que os olhos humanos não alcançam, mas que o teu Espírito já confirmou em nosso íntimo. E se porventura formos levados a lugares onde não há aplauso, onde o esforço parece passar despercebido, onde o bem que fazemos não é reconhecido, que ainda assim escolhamos permanecer fiéis. Que o nosso serviço não dependa de visibilidade, mas de convicção. Que a nossa entrega não esteja condicionada ao retorno das pessoas, mas sustentada pela certeza de que quem nos vê em secreto é quem realmente importa. Que nenhum olhar carregado de inveja consiga penetrar os muros espirituais que o Senhor ergueu ao nosso redor. Que sejamos protegidos não apenas contra a palavra lançada, mas contra o pensamento alimentado no íntimo de quem nos observa com desejo de ver nossa estagnação. Que todo plano oculto para nos desestabilizar, para interromper nossos projetos, para enfraquecer nossa fé, seja dissipado antes mesmo de se concretizar. E que o nosso coração, mesmo ciente dessas ameaças espirituais, permaneça firme, sereno e em paz, porque confiamos em Ti como nosso escudo, como nossa força, como nosso refúgio. Acalma dentro de nós toda agitação causada pela dúvida e pelo medo de sermos mal interpretados. Não queremos viver reféns da imagem que outros criam de nós. Ensina-nos a ser verdadeiros, mesmo quando a verdade custa o afastamento de pessoas que não compreendem a luz com que decidimos viver. Que possamos permanecer firmes na nossa essência, convictos de que agradar a Ti é mais importante do que ser aceito por todos. Que cada escolha que fizermos, por mais difícil que seja, esteja fundamentada na Tua vontade, e não na tentativa de nos encaixar onde não fomos chamados a estar. Fortalece os nossos pensamentos diante da pressão do olhar alheio. Que a ansiedade de agradar não nos afaste do nosso propósito. Que a comparação não roube a nossa identidade.
Que os padrões externos não nos façam questionar aquilo que o Senhor já validou em nosso interior. Que saibamos silenciar tudo que vem de fora quando isso começa a gritar mais alto que a tua voz. Que a nossa mente seja um jardim cultivado pela fé, irrigado pela verdade e iluminado pela esperança. E se, por vezes, o nosso coração sentir a dor de ser alvo de injustiça, de ser mal falado, de ser reduzido a uma narrativa que não condiz com quem somos, que o consolo venha do alto. Que o nosso espírito não seja dominado pelo desejo de vingança ou pela necessidade de se justificar, mas que sejamos cobertos pela certeza de que o Senhor está vendo tudo, sondando tudo, julgando tudo com justiça. Que a nossa resposta ao mal seja sempre o bem, que a nossa resposta à mentira seja o silêncio da sabedoria, e que a nossa resposta à inveja seja a continuidade do nosso crescimento. Reveste-nos de humildade para reconhecer quando alguma crítica nos toca porque ainda há algo a ser tratado dentro de nós. Mas também dá-nos discernimento para saber quando estamos apenas sendo alvos de perseguição espiritual, quando o incômodo que causamos nos outros não é fruto do erro, mas da luz que carregamos. Que saibamos diferenciar entre a correção que edifica e a inveja que disfarça a reprovação. Que possamos crescer com equilíbrio, sem endurecer o coração, sem adoecer a alma, sem nos afastar do teu caminho. Que nossas palavras sejam sempre temperadas com graça, mesmo quando formos provocados. Que os nossos lábios se calem quando tudo em nós desejar responder com fúria. Que o Espírito Santo seja o freio e o filtro da nossa fala, para que não entremos em discussões que não edificam, para que não gastemos energia com quem não quer compreender, apenas contestar. Que a nossa vida fale mais alto do que qualquer argumento. Que os frutos da nossa caminhada gritem mais forte do que as opiniões que tentam nos parar. Permita que nossas conquistas sejam testemunho vivo da tua fidelidade. Que aquilo que construímos com oração, com esforço, com paciência, seja preservado das mãos invejosas e dos olhos cobiçosos. Que cada porta aberta por ti permaneça firmada e que nenhuma interferência humana seja capaz de fechá-la. Que, mesmo em meio à observação daqueles que nos olham com crítica, possamos crescer em sabedoria, em graça e em autoridade espiritual. Que sejamos irrepreensíveis não por orgulho, mas porque escolhemos viver para glorificar o teu nome em tudo o que fazemos. E que ao abrirmos os olhos cada manhã, a certeza do teu cuidado seja maior do que qualquer insegurança plantada pelas palavras alheias. Que mesmo quando a atmosfera parecer carregada por olhares desconfiados, por comentários disfarçados de interesse, por sorrisos que escondem julgamento, possamos respirar fundo e nos lembrar de que estamos sob o teu olhar, e não sob o juízo do mundo. Que isso nos liberte de carregar pesos que não são nossos, expectativas que não nos pertencem, culpas que não se originam em nossos erros, mas nas projeções equivocadas dos que ainda não conhecem o nosso coração. Que a nossa identidade não seja moldada pela aprovação ou rejeição de quem nos cerca, mas pelo valor que temos diante de ti. Porque quando sabemos quem somos no Senhor, não nos curvamos ao medo de sermos mal interpretados, nem nos sentimos obrigados a corresponder às exigências alheias. Aprendemos a viver com o olhar fixo no propósito, sem distrações causadas por comparações, fofocas ou ressentimentos que não são nossos. Aprendemos a nos calar quando o silêncio é a linguagem da sabedoria, a sorrir quando tentam nos ferir, a orar quando nos provocam, a seguir quando tentam nos parar. E mesmo quando nossos passos forem discretos e nossos esforços invisíveis aos olhos humanos, que tenhamos paz em saber que nenhum detalhe escapa da tua percepção. Que aquilo que é feito no secreto, com verdade, com pureza, com fé, está sendo escrito nas páginas do teu livro, e que será recompensado de maneira que ninguém poderá impedir. Que a tua justiça nos alcance com gentileza, que ela nos defenda com firmeza, e que ela calhe as bocas que se alimentam de malícia e julgam sem conhecer a trajetória. Conduze-nos com mansidão em dias em que tudo dentro de nós clama por reação. Quando formos desafiados pela provocação, quando o ambiente parecer se levantar contra nós sem motivo aparente, que sejamos tomados por uma calma que só pode vir do teu Espírito. Que a paz que excede todo entendimento nos envolva como um manto invisível, impedindo que a raiva encontre morada, que o orgulho tenha espaço, que a ofensa encontre resposta. Que possamos ser presença que cura, mesmo quando o ambiente tenta nos ferir. Que nossas intenções não sejam corrompidas pelas cicatrizes deixadas por relacionamentos falsos. Que tenhamos coragem de seguir amando, mesmo após sermos traídos, que continuemos crendo no bem, mesmo depois de termos sido alvo do mal. Que a pureza em nossos atos não seja contaminada pelo veneno da desconfiança constante, mas que encontremos, no Senhor, o equilíbrio necessário para discernir sem endurecer, para perceber sem julgar,
para se proteger sem se isolar. Que o teu amor continue nos moldando, ainda que o mundo insista em nos ferir. Quando nos faltarem forças para explicar o que sentimos, quando não soubermos mais como justificar nossa fé diante dos incrédulos, quando até mesmo nossos gestos de bondade forem interpretados como arrogância ou manipulação, que possamos descansar em Ti. Que nenhuma necessidade de convencimento se transforme em um fardo. Que o nosso coração se lembre, todos os dias, de que é suficiente viver com integridade diante de Ti, mesmo que aos olhos humanos pareça insuficiente. Que a nossa consciência tranquila seja o nosso travesseiro e a Tua presença, o nosso consolo. E que, mesmo sendo alvo de olhares enviesados, de julgamentos silenciosos e de palavras lançadas em corredores escuros, continuemos firmes no caminho que o Senhor traçou. Que nenhuma seta venenosa consiga desviar a nossa rota, que nenhuma maldição velada encontre brecha para se cumprir, que nenhuma inveja encontre espaço para germinar. Que estejamos tão preenchidos pela Tua luz que tudo o que assombra seja naturalmente dissipado. Que a nossa alegria seja uma afronta ao espírito da fofoca, e que o nosso crescimento silencie aqueles que desejam a nossa estagnação. Que mesmo diante da presença constante daqueles que torcem pelo nosso tropeço, nossos pés sejam firmes sobre a rocha que é Cristo. Que o chão espiritual que pisamos não ceda aos ataques disfarçados de amizade, aos elogios que escondem competição, às alianças frágeis que se rompem diante do primeiro sinal de crescimento. Que sejamos sustentados por raízes profundas, por convicções alicerçadas na palavra, por discernimento constante e por uma fé que não vacila mesmo quando os ventos da maldade sopram em nossa direção. Que sejamos como árvores plantadas junto às águas, que não se abalam com o calor das críticas nem secam sob a pressão dos julgamentos. Livra-nos, Senhor, de toda contaminação emocional causada por ambientes pesados, por palavras negativas repetidas em segredo, por sentimentos projetados contra nós como dardos invisíveis. Que o nosso interior esteja blindado pela Tua presença, como uma armadura espiritual que não permite a entrada do que não edifica. Que a nossa alma não absorva mágoas que não são nossas, nem se desgaste tentando entender o que nasce no coração ferido dos que nos rodeiam. Dá-nos sabedoria para não lutar batalhas que não foram entregues em nossas mãos, para não gastar energia respondendo a vozes que não foram enviadas por Ti, para não perder tempo tentando justificar aquilo que o Senhor já justificou. E quando os ruídos da crítica começarem a abafar a Tua voz dentro de nós, que o Teu Espírito sopre mais forte, nos lembrando quem somos em Ti, o que temos carregado, o que fomos chamados a fazer. Que a nossa memória espiritual seja ativada para recordar todas as vezes em que foste fiel, todos os livramentos que ninguém viu, todas as portas que foram abertas mesmo diante da oposição. Que essa lembrança nos mantenha estáveis quando as opiniões se tornarem volúveis, quando o apoio parecer sumir, quando formos tentados a acreditar que estamos sozinhos. Porque sabemos que a Tua companhia não falha, que o Teu cuidado não depende das circunstâncias, que o Teu olhar é constante sobre nós, mesmo quando tudo parece silencioso. Que sejamos curados do desejo de provar quem somos, de demonstrar nossa inocência, de responder com a mesma moeda. Que o Senhor transforme nosso instinto de defesa em mansidão, nosso impulso de confronto em oração, nosso ímpeto de reação em confiança. Que a nossa postura diante das fofocas não seja marcada pela angústia, mas pela serenidade de quem sabe que o tempo é aliado da verdade. Que possamos caminhar entre os que nos julgam sem ser engolidos pelo orgulho, e permanecer entre os que nos acusam sem nos tornarmos iguais. Que não nos falte equilíbrio para sermos firmes sem perder a ternura, para sermos justos sem sermos duros, para sermos transparentes sem nos expor em excesso. Concede-nos a graça de viver em ambientes onde haja paz, mas, se necessário, capacita-nos a sermos portadores da paz mesmo em lugares onde reina a discórdia. Que a Tua luz em nós seja tão intensa que incomode apenas aqueles que se recusam a abandonar as trevas. E mesmo diante do incômodo alheio, que não apaguemos o brilho que o Senhor colocou em nosso espírito. Que não escondamos a nossa essência para sermos aceitos, nem silenciemos a nossa verdade para manter conexões frágeis. Que sejamos autênticos, inteiros, sem medo de perder o que não está alinhado ao Teu plano. Que os olhos que nos observam com inveja vejam também a nossa resiliência. Que os ouvidos que buscam nos ouvir falhar escutem também nossos cânticos de vitória. Que aqueles que desejam o nosso fim sejam surpreendidos com a nossa perseverança. E que, acima de tudo, o nosso testemunho não seja de quem venceu pela força, mas de quem foi sustentado pela graça. Porque o Senhor é quem peleja por nós, quem nos justifica, quem nos esconde sob suas asas quando os ataques se intensificam. É em Ti que confiamos, e é por isso que seguimos em paz,
mesmo quando o ambiente não é favorável. Mesmo quando sorrisos forem escassos e os gestos sinceros parecerem raros, não percamos a doçura no olhar, nem deixemos a frieza se instalar em nosso coração. Que o Senhor nos preserve puros, mesmo diante da contaminação que tenta se aproximar disfarçada de convivência comum. Que a nossa essência não seja enfraquecida pela convivência com a malícia, nem se perca no meio das distorções dos que insistem em espalhar intrigas. Que, em cada encontro, em cada conversa, em cada troca, saibamos discernir o espírito que ali opera, e que a nossa reação seja sempre guiada pela luz e pela verdade. Não queremos viver à mercê das opiniões instáveis de quem não caminha com o Senhor. Que sejamos libertos da ansiedade de sermos compreendidos por todos, pois sabemos que nem todos têm olhos limpos para enxergar a beleza que o Senhor deposita em nós. Que possamos seguir firmes, mesmo quando as palavras mentirosas se levantam contra nós, mesmo quando nossa imagem é manipulada, mesmo quando nossa bondade é usada como argumento de desconfiança. Que nossa resposta a tudo isso seja o silêncio cheio de paz, a caminhada constante, o olhar fixo no propósito que nos foi confiado. Guarda-nos do ressentimento que se alimenta do veneno da injustiça. Que, mesmo quando ouvirmos nosso nome envolvido em histórias distorcidas, não permitamos que a amargura crie raízes em nossa alma. Que o perdão seja sempre mais rápido que a mágoa, e que a compaixão supere a decepção. Ensina-nos a orar pelos que nos perseguem, não como quem deseja punição disfarçada de piedade, mas como quem verdadeiramente entende que o mal que nos foi direcionado não nasce de plenitude, mas de corações feridos, inseguros, vazios de Ti. Que, ao intercedermos por eles, sejamos curados também de nossas dores, e fortalecidos em nossa identidade em Cristo. Reveste-nos com o espírito de excelência, para que possamos cumprir nossa missão sem sermos afetados pela distração que é tentar agradar a todos. Que possamos seguir com os olhos no alto, com os joelhos no chão e com o coração inteiro diante de Ti. Que as palavras lançadas contra nós se percam no vento, e que nenhuma delas encontre solo fértil em nossa mente. Que saibamos identificar rapidamente os ataques, e que em vez de reagirmos com ira, sejamos movidos a clamar, a nos recolher em oração, a nos abastecer da Tua paz que não depende de aplausos ou aprovação. Concede-nos graça para responder ao ódio com gentileza, para lidar com a falsidade sem nos tornarmos cínicos, para permanecer autênticos mesmo em meio às pressões do fingimento coletivo. Que o nosso sim continue sendo sim, e o nosso não, não. Que sejamos coerentes com aquilo que pregamos, mesmo quando isso custar portas que pareciam oportunidades. Que não troquemos a fidelidade ao Senhor pela conveniência de agradar quem não caminha na luz. Que o discernimento seja tão presente que possamos perceber os laços invisíveis que se armam em meio aos convites, elogios ou alianças. Que cada dia vivido sob a Tua presença seja como um escudo espiritual erguido entre nós e tudo que deseja nos atingir por inveja, por malícia ou por intencionalidade destrutiva. Que o nosso espírito seja sensível ao Teu sopro, e que, ao menor sinal de que algo não provém de Ti, possamos recuar sem medo, mudar a rota com confiança, silenciar sem se sentir omisso, afastar-se sem carregar culpa. Que o Senhor nos livre da necessidade de estar em todos os lugares, com todas as pessoas, dizendo tudo o tempo todo. Que a sabedoria de viver com foco e propósito prevaleça sobre o desejo de agradar ou se justificar. Então que, mesmo quando as sombras da desconfiança tentarem cobrir a luz da nossa intenção, a nossa conduta continue revelando transparência, pureza e verdade. Que não nos deixemos contaminar por ambientes onde a fofoca circula como moeda de troca, onde os olhares falam mais que as palavras, e onde o julgamento é proferido antes mesmo de se conhecer a verdade. Que sejamos protegidos, não apenas de palavras lançadas contra nós, mas também de pensamentos que tentam nos convencer de que precisamos reagir com as mesmas armas daqueles que não conhecem a justiça do alto. Senhor, queremos ser como espelhos limpos que refletem a Tua glória, e não superfícies embaçadas pelas marcas das opiniões alheias. Que nossas reações não dependam da forma como somos tratados, mas da consciência de que estamos continuamente sendo moldados pelo Teu Espírito. Que, diante de cada acusação infundada, de cada tentativa de nos colocar em dúvida, de cada olhar que nos examina com desprezo, possamos oferecer uma resposta que brote da mansidão, e não da necessidade de defesa. Pois o Senhor é nosso advogado, nosso juiz e nosso redentor. E quando confiamos em Ti, até aquilo que parece derrota se transforma em testemunho. Não nos permitas, ó Deus, perder tempo tentando desfazer cada mentira contada, cada insinuação maldosa, cada narrativa construída para nos diminuir. Porque sabemos que a verdade tem o tempo ao seu favor,
e que, enquanto aguardamos, o Senhor já está trabalhando. Ajuda-nos a não transformar o coração em um tribunal onde se julgam palavras e pessoas, mas sim em um altar onde se oferece perdão, intercessão e descanso. Que possamos colocar diante de Ti tudo aquilo que tentaria nos desestabilizar, nos entristecer ou nos afastar do foco. Que o nosso foco, Senhor, esteja sempre na missão, naquilo que fomos chamados para fazer. Que nenhum comentário feito às escondidas, nenhuma conversa atravessada, nenhum ruído causado por quem se incomoda com a nossa luz seja capaz de nos tirar da direção. Que tenhamos ouvidos sensíveis apenas à Tua voz, que saibamos discernir entre o que é crítica construtiva e o que é ataque disfarçado de conselho. Que nosso espírito se torne cada vez mais atento para identificar o que é manipulação, o que é vaidade alheia projetada sobre nós, o que é tentativa de desviar a nossa energia para combates inúteis. E quando os ambientes estiverem pesados, quando o clima parecer tenso, quando o silêncio parecer carregar mais julgamento do que as palavras, que a nossa presença seja leve, pacífica, serena. Que entremos com a Tua paz e saiamos deixando um rastro de calma, sem permitir que a tensão nos envolva. Que sejamos referência de equilíbrio onde reina a discórdia, ponto de paz onde há confronto, canal de bênção onde a inveja se instala. Que a nossa forma de lidar com tudo isso seja tão diferente, tão elevada, que até os que tentaram nos atingir passem a se questionarem, quem sabe, um dia Te buscar. Capacita-nos, Senhor, a não revidar, mas a orar, a não nos justificar, mas a descansar, a não rebaixar nosso comportamento ao nível dos que tentam nos diminuir, mas a elevar nossos pensamentos ao Teu trono. Que cada vez que alguém tentar nos expor ou nos ridicularizar, o Senhor mesmo se levante em nosso favor, nos escondendo em Tua presença, nos fortalecendo com a Tua alegria, nos blindando com o Teu amor. Que nossos dias não sejam consumidos por preocupações sobre o que falam de nós, mas preenchidos pela convicção do que o Senhor já falou a nosso respeito. E se, porventura, houver feridas abertas pelas palavras ditas por quem amávamos, por quem confiávamos, por quem tínhamos carinho, cura, Senhor, com Teu toque suave. Remove a dor que ainda ecoa nas lembranças, limpa as áreas em que o veneno da mágoa ainda insiste em permanecer, restaura a confiança que foi abalada, e nos dá maturidade para continuar caminhando, mesmo sem respostas, mesmo sem pedidos de perdão. Que a Tua cura nos faça livres do desejo de vingança, da amargura disfarçada de força, da indiferença mascarada de superação. Que sejamos livres, verdadeiramente livres, de toda dependência emocional que nos amarre a pessoas que já escolheram nos deixar. Que não fiquemos presos ao passado por tentarmos entender por que fomos mal interpretados, maltratados ou esquecidos. Que olhemos para frente com coragem, com esperança, com fé. Que saibamos que, mesmo quando somos rejeitados por homens, estamos sendo lapidados por Deus. E que cada processo doloroso está nos levando a um nível mais profundo de intimidade contigo. E se porventura, em algum momento, nossas forças parecerem diminuir diante do peso das palavras que nos lançam, diante das atitudes que nos ferem, ou da presença constante daqueles que, movidos pela inveja, tentam obscurecer o brilho que o Senhor acendeu em nós, que possamos nos lembrar de que somos guardados por mãos eternas. Que a nossa memória espiritual se firme na certeza de que o escudo da fé não apenas nos protege do que vemos, mas também daquilo que é tramado no oculto, nos bastidores silenciosos onde o nome de cada filho Teu é muitas vezes usado como alvo de malícia, calúnia ou zombaria. Que esse escudo não apenas nos defenda, mas nos envolva com uma paz que excede o entendimento, uma segurança que não depende de circunstâncias, e uma confiança que nasce da intimidade contigo. Ó Senhor, quantas vezes nos sentimos abatidos, não por grandes lutas externas, mas por flechas pequenas que se acumulam, um comentário sutil aqui, uma insinuação ali, um olhar atravessado que tenta questionar nossa integridade, um gesto que carrega julgamento em vez de graça. E são nessas situações que, muitas vezes, nosso coração se vê em conflito, entre reagir com amargura ou silenciar com sabedoria. Por isso, pedimos que, a cada ataque discreto, a cada tentativa de envenenar nossa alma com desconfiança, o Teu Espírito se levante dentro de nós como um vento forte que dissipa toda a névoa. Que sejamos tomados por uma consciência tão plena da Tua presença, que o que nos dizem ou pensam já não tenha poder de alterar quem somos. Dá-nos, Senhor, o dom de perceber o que vem disfarçado de amizade, mas carrega a intenção de sabotar. Que sejamos rápidos em identificar o disfarce da bajulação, o veneno escondido em perguntas curiosas demais, o orgulho mascarado de preocupação. E mesmo diante disso tudo, que a nossa essência não mude. Que a nossa doçura permaneça.
Que a nossa confiança em Ti se intensifique. Que não nos tornemos pessoas frias, distantes, desconfiadas de tudo, mas sim pessoas firmes, serenas, enraizadas na rocha que és Tu. Que a nossa bondade não seja alterada pelas experiências negativas, mas fortalecida, amadurecida, lapidada. Senhor, quantas vezes a inveja nos rodeia sem que percebamos, escondida nos gestos de quem finge celebrar conosco, nas palavras de quem parece nos apoiar, mas torce secretamente pela nossa queda. Quantas vezes o mal-olhado nos alcança por caminhos invisíveis, tentando nos adoecer por dentro, nos cansar, nos fazer desacreditar do nosso próprio valor. Por isso te pedimos que, mais do que proteção exterior, o Senhor nos conceda um espírito vigilante, um discernimento aguçado e uma sensibilidade espiritual que nos permita reconhecer o que não vem de Ti. E que, ao identificarmos isso, não nos tornemos reativos, mas orantes. Que a nossa resposta nunca seja contra pessoas, mas contra os espíritos que operam na escuridão. Livra-nos, Pai, da tentação de nos igualarmos aos que nos ferem. Que não tomemos como referência aqueles que praticam o mal com leveza, que traem com um sorriso no rosto, que mentem com eloquência, que manipulam com astúcia. Que o nosso parâmetro seja sempre a verdade, a justiça, a misericórdia. Que o nosso comportamento reflita os Teus ensinamentos, mesmo quando estivermos cercados de atitudes contrárias. Que sejamos diferentes, não por superioridade, mas por convicção. Que sejamos luz, não para aparecer, mas para iluminar. Que sejamos sal, não para controlar o sabor do ambiente, mas para conservar o que é puro, o que é bom, o que é eterno. Ajuda-nos, Senhor, a lidar com as feridas causadas por palavras malditas. Palavras que ecoam anos depois, que se alojam na memória, que tentam roubar nossa identidade. Palavras que foram lançadas como profecias negativas, ditas por pessoas próximas, muitas vezes com autoridade sobre nós, e que tentaram moldar nosso futuro com base em frustrações alheias. Rejeitamos, em Teu nome, toda palavra que tentou nos limitar, nos paralisar, nos diminuir. Declaramos que nenhuma dessas sementes malignas encontrará solo fértil em nosso coração. Que a Tua palavra seja a única verdade que governa a nossa vida, o único diagnóstico sobre quem somos, o único plano que seguimos. Fortalece o nosso espírito, Senhor, para que, mesmo quando tudo ao nosso redor tentar nos empurrar para a apatia, para a desistência ou para o conformismo, sejamos capazes de continuar, de crer, de esperar, de lutar. Que o nosso interior seja mais forte que o barulho externo. Que a nossa fé seja mais profunda que as dúvidas lançadas contra nós. Que o nosso amor por Ti supere o cansaço que às vezes sentimos diante das lutas invisíveis, das guerras silenciosas que ninguém vê, mas que travamos todos os dias em oração, em lágrimas, em renúncia. Quantas vezes, Senhor, nos vemos rodeados por ambientes onde a inveja opera como força invisível, onde a simples presença de alguém abençoado já se torna um gatilho para a insatisfação dos outros. Mas sabemos que a bênção que o Senhor nos concede não é motivo de orgulho, mas sim de responsabilidade. E ainda assim, mesmo sem ostentarmos, mesmo caminhando em silêncio, há olhos que nos perseguem, palavras que nos arranham pelas costas, comparações que nos colocam em disputas que nunca escolhemos. Por isso, pedimos que o escudo do Salmo 26 nos envolva com discrição e firmeza, afastando da nossa alma qualquer flecha envenenada pela crítica destrutiva, qualquer laço invisível lançado por quem tenta nos atrasar pelo peso do que dizem ou pensam de nós. Livra-nos, ó Deus, da necessidade de aprovação, da busca por validação nas palavras dos outros. Que o nosso valor esteja firmado exclusivamente naquilo que Tu dizes ao nosso respeito. Que a nossa autoestima não dependa do elogio, nem se abale com o desprezo. Que saibamos quem somos, mesmo quando tentarem nos definir de forma injusta. Que sejamos firmes em nosso propósito, mesmo quando nos chamarem de ingênuos, orgulhosos ou exagerados por permanecermos fiéis àquilo que nos mandaste fazer. Que o nosso silêncio, em muitos momentos, seja mais eloquente que qualquer defesa, e que o Teu Espírito fale por nós onde nossas palavras não alcançam. Senhor, ajuda-nos a discernir quando o ambiente está contaminado pela maledicência. Que sejamos rápidos para perceber onde há palavras torpes, onde a fofoca tenta se disfarçar de desabafo, onde os julgamentos se escondem por trás de conselhos. Que tenhamos sabedoria para nos retirar sem parecer arrogância, que saibamos não alimentar essas rodas, que não sejamos cúmplices do que o Teu Espírito reprova. Que sejamos voz de paz em meio ao burburinho, presença de luz em meio à escuridão das intenções humanas.
Que não nos esqueçamos de que cada vez que participamos de conversas que destroem, mesmo sem intenção, estamos semeando em nós mesmos aquilo que não queremos colher. Queremos, Senhor, a proteção contra aquilo que se levanta contra nós sem que percebamos. Protege-nos do que é dito quando não estamos presentes. Protege-nos da forma como usam nosso nome, nossa história, nossas ações. Que as palavras que nos envolvem sem nossa presença sejam neutralizadas pelo poder do Teu Espírito. Que a inveja não encontre abrigo em nenhum coração que se relacione conosco. Que não haja em nós motivo para escândalo, brecha para acusações, espaço para confusão. Que nosso caminhar seja tão íntegro, tão alinhado contigo, que mesmo quando tentarem nos culpar, a verdade se imponha com força, como luz que atravessa toda escuridão. E quando as mentiras forem elaboradas, quando a calúnia for articulada com astúcia, quando a inveja tentar manipular situações para nos prejudicar, que a tua justiça se antecipe e nos guarde. Que não precisemos recorrer à vingança, nem mesmo à justificativa constante. Que o Senhor mesmo seja nossa defesa, que o teu Espírito vá adiante, desfazendo os planos do inimigo, desconstruindo as palavras lançadas, desmontando os teatros montados contra nós. E se, por alguma razão, permitires que passemos por essas provas, que elas sirvam como trampolim para nos levar a lugares mais altos, mais santos, mais maduros espiritualmente. Que também não sejamos, em momento algum, agentes de fofoca, de intriga, de dúvida. Que não sejamos usados para repassar o que não constrói, comentar o que não edifica, repetir o que não cura. Que nossos lábios sejam consagrados para a verdade, para o louvor, para a intercessão. Que sejamos aqueles que interrompem a corrente do mal com uma palavra de equilíbrio, que escolhem não opinar onde não são chamados, que não se apressam em julgar o que não conhecem. Que o temor do Senhor esteja sempre diante dos nossos olhos, lembrando-nos de que seremos cobrados por cada palavra ociosa, por cada julgamento precipitado, por cada semente de confusão que permitimos ser lançada por nossas mãos. Que a nossa consciência, Senhor, seja continuamente iluminada por Tua presença, para que sejamos capazes de enxergar além do que os olhos humanos veem. Que não nos deixemos iludir por palavras doces que escondem intenções amargas, nem sejamos confundidos por gestos que aparentam bondade, mas carregam sementes de discórdia. Ensina-nos a perceber com o coração o que não é dito com a boca, a sentir no espírito o que está além da aparência. Que a unção que habita em nós seja forte o suficiente para nos alertar quando estivermos cercados por armadilhas disfarçadas de companheirismo, quando os risos forem apenas disfarces para inveja camuflada, e os convites forem portas para o afastamento da Tua vontade. Não nos deixes tropeçar em relações que não edificam, em amizades que só drenam, em alianças que corroem lentamente a nossa paz interior. Guarda-nos da necessidade de agradar a todos, pois sabemos que nem todos estarão prontos para caminhar conosco. Que não percamos tempo tentando conquistar aceitação onde só existe competição disfarçada. Que não nos deixemos levar por pressões emocionais, nem nos envolvamos em jogos de manipulação. Que sejamos sinceros, mas não tolos. Que sejamos acessíveis, mas não vulneráveis aos que se aproximam apenas para colher informações, criticar nossas decisões ou alimentar comparações. Que saibamos colocar limites com graça, proteger nosso coração com amor e nos afastar quando for necessário, sem culpa, sem ressentimento, sem peso na consciência, apenas com a paz de quem está agindo conforme a direção do Teu Espírito. Senhor, quantas vezes, em silêncio, nos sentimos atingidos por um peso que não compreendemos. É um cansaço que não vem de tarefas, é uma opressão que não se explica com lógica, é um desânimo repentino, um esquecimento constante, um sentimento de fracasso mesmo diante de vitórias visíveis. E em muitos desses momentos, não percebemos que estamos debaixo de ataques espirituais provocados por olhos invejosos, por corações amargurados que nos olham como espelhos das vitórias que eles mesmos não conseguiram conquistar. Por isso, Senhor, clamamos que o Teu escudo nos proteja contra esses olhares, que a nossa mente seja blindada contra as palavras malditas lançadas em segredo, que os nossos passos sejam guiados por caminhos de luz onde a escuridão do mal-olhado não nos alcance. Que todo o peso invisível caia por terra agora, e que a leveza do Teu Espírito repouse sobre nós, trazendo vigor, memória, entusiasmo e confiança. Não permitas, ó Deus, que a inveja alheia nos contamine ao ponto de nos tornarmos desconfiados de todos, mas também não nos deixes ingênuos diante da realidade espiritual em que vivemos. Que saibamos discernir sem julgar, proteger sem acusar, perceber sem espalhar. Que as nossas orações sejam mais rápidas que as críticas que nos cercam, que
que o nosso louvor seja mais alto que o burburinho das intrigas, que a nossa fé seja mais firme do que qualquer tentativa de nos derrubar. Que sejamos vigilantes em cada detalhe, atentos ao que se passa ao nosso redor, mas, acima de tudo, conectados ao que está acontecendo no céu, porque é do alto que vem nossa força, é no trono da graça que está o controle de tudo. Senhor, te agradecemos por cada palavra liberada neste momento de fé. Que a tua presença continue viva no coração de cada pessoa que orou conosco, fortalecendo, curando, protegendo e iluminando cada passo. Que a tua paz reine nos lares, que o escudo espiritual permaneça firme contra toda fofoca, inveja e mal-olhado, e que a tua graça se manifeste poderosamente em cada área da vida dos teus filhos. Se essa oração falou com você, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar esta mensagem com alguém que também precisa dessa proteção divina. E antes de sair, aproveite para assistir os 2 vídeos que vão aparecer na tela. São mais 2 orações poderosas para fortalecer ainda mais sua vida espiritual. Que a paz do Senhor te acompanhe hoje e sempre. Muito obrigado por estar conosco e até a próxima oração.